uma ótima tarde para você que curte o Arte Brasil. Eu sempre desejo isso porque eu acho uma delícia estar aqui no Arte Brasil trazendo o melhor do artesanato para você. Você curte? Que bom, porque fazemos tudo com muito carinho. Hoje, por exemplo, nós teremos a companhia da Ana Maria Guimarães, que vai mostrar para você as possibilidades, os acessórios que vão auxiliar você a dar muita cor à sua vida. A Condor tem esse papel de ajudar você a dar cor à sua vida. Portanto, a partir de agora, você curte o Espaço Condor. Olha que delícia ter a companhia da Ana Maria Guimarães. Nós estamos aí próximos do Natal. Você que ainda não fez os seus artesanatos, gosta de pintura, hoje você vai conhecer os acessórios que vão ajudar você a produzir ainda peças para o Natal e para o ano inteiro. Então, a partir de agora, Ana Maria Guimarães. Deixa eu ganhar um beijo primeiro e vamos aos acessórios. Eu tô curiosa. Hoje eu trouxe aqui alguns acessórios, porque às vezes a gente vê vários e não sabe para que serve. Então é uma oportunidade aí com vocês hoje. Uma primeira dica: muita gente pergunta para que serve o pincel mousse, que é um pincel que a Condor fabrica com espuma com vários tamanhos. Esse aqui é o de 1 polegada. E ele é próprio para você trabalhar peças menores, mas tem o de 1,5 polegadas, tá? E de 2 polegadas. Qual que é a dica? Você pode passar verniz acrílico nas peças sem marcar. E também pode, eu vou usar aqui, pode preparar fundos de peça com bastante agilidade e sem marcar a pincelada. Pode ser tela, madeira, cerâmica, é só ir passando. Eu estou usando uma tinta acrílica, aquela mais espessa, que é para tela, que marca bastante. As tintas acrílicas decorativas, fosca, PVA, já são mais líquidas, ficam mais fáceis de vocês trabalharem. Então, aqui a dica, gente, rapidinho, vocês viram que rapidinho nós demos uma cobertura aqui na peça. É só continuar e vocês, depois de seco, vão ter esse resultado aqui. Vou pegar. Já aceleramos, sem nenhuma marca de pincelada. Tá vendo? Fica tudo lisinho. Perfeito. E aproveitando aqui, essa cor mesmo de fundo, eu vou trabalhar com uma massa acrílica para a gente conhecer um pouquinho da espátula decoradora, Rita. Imaginem, vocês querem fazer um border em casa, vamos dar uma reformada na casa nova, né? Para o ano que vem, tá tudo bonitinho. Aí a gente pode fazer um border novo com textura. Fundo, esse é um verde limão praticamente, tá? Massa, textura, vocês vão usar uma massa ou pasta de modelagem também. Se vocês quiserem isolar alguma área, pode usar a fita adesiva, aquela tipo crepe, para vocês trabalharem. E aqui, aplicação. A massa acrílica, usa uma espátula também para tirar carocinho da massa. Usa a espátula da Condor. A Condor também tem espátulas de plástico, espátula de metal. Em vários tamanhos também, né? Sim, vários formatos. E vai aplicando a massa. Vou passar uma camada generosa para a gente ficar brincando aqui um tempinho. Aí. E vou ensinar também a fazer marmorizado. Já fazemos tudo junto, tá, Rita? Aí. Quem quer um efeito só com a espátula, já tem aqui. Algo bem interessante. Quem quer um efeito pontilhado, já pode usar o rolinho 966 da Condor, que é um rolinho de textura. Olha só o pontilhado. Olha aí. Olha que gostoso. Pontilhado.
rolinho de textura. Pode também pegar a espátula, uns toquezinhos de cor magenta, jogar, sujar, assim. A cor que vocês quiserem. Pode usar também, tem uma cor que fica muito bonita no efeito marmorizado, que é o ocre. Aí vocês vão usar essa outra espátula decoradora da Condor também. Olha como ela é flexível, gente. E depois, se vocês tiverem alguma dúvida, é só acessar o blog pintura.com.br, que tem todas as referências, os produtos lá, para tirar a dúvida. Que feito Olha lindo. Que gostoso, gente. Vamos levantar um pouquinho. E vamos levantar mais um pouquinho. Aqui. Olha só. Passa a espátula. Pode fazer movimentos também para dar um efeito mais irregular. E vai fazendo assim. Já é um marmorizado. E agora a espátula dentada, que ela tem duas opções de dente aqui nesse canto, a quadrada, e nesse outro é mais pontudinha, mais serrilhado, ó. Esse lado aqui é serrilhado e esse lado aqui o acabamento é quadradinho. Eu vou fazer esse lado aqui os movimentos. Vai fazendo e vai criando efeitos. Gostou, Rita? Amei! E pode trançar também. Fazer aí pra cá. Não tem como não gostar. Olha como o efeito que faz. É. Enquanto enquanto a massa ainda está úmida, vocês podem voltar e refazer. Ah, não gostei. Ah, quero diferente. Vamos. Enquanto a massa estiver úmida, pode. E se for áreas pequenas, nós temos o nosso pincel, aliás, o pente decorador, que é referência 575, que fazem áreas menorzinhas. Olha que gostoso. Ok? Olha o efeito, gente, não só do marmorizado, mas também, aí tem uma peça pronta, você tá vendo? O que você consegue com esses acessórios? Sim. Aqui são as espátulas decoradoras, o pente decorador, a espátula dentada, o rolinho de textura. Lembrando que nós também temos o outro rolinho de textura aqui, que é o rolinho vinil. Mas aqui eu vou fazer só para finalizar essa peça, vou fazer aqui uma pincelada como se fosse um falso afresco. Você vai fazer. Gente, tem história disso que ela vai fazer agora, presta atenção. Olha, gente, enquanto a textura está úmida, vocês podem pincelar e vai removendo a textura. Está saindo aqui no meu pincel. Estou usando o 410 da Condor, que é uma linha branca, própria para pinceladas em tela, murais. Olha, puxou, encontrou com o meio, puxou, aqui puxa. E só para dar um efeito aqui de alegria, de prosperidade, que é o bambu, né, Rita? Olha, gente, eu tenho um quadro há anos pintado pela Ana Maria Guimarães, que eu amo de paixão, e ela pintou bambus e fez justamente com a textura. Ela sabe disso, eu amo aquele quadro. E eu tô realmente emocionada, porque apesar de ter comentado com ela do quadro de bambu, agora vendo ela fazer, sabe quando você volta no tempo, Ana? Verdade. Show, show. Olha isso. Então eu pensei, nossa, vou fazer mais um bambu 2016 para você, né, Rita? Nossa, vendo você fazer agora, ai que delícia. E olha, estando a úmida, é só vocês pincelarem. E quem assistiu a aula passada também, lembra das pinceladas de traço, abertura do pincel, traço. Se vocês perderam, acesse o blog que tem o link lá. Olha aqui, traço. E vai fazendo
tirando, com a própria pincelada, nós estamos tirando a textura e marcando a pincelada. Tá pegando a luz do estúdio? Isso, inclina mais um pouquinho. Aí. Olha isso, que lindo! E é só continuar agora a pincelar e deixar mais detalhes de folha. Mas, como a gente prometeu, tem mais dicas aí, então eu vou parar por aqui e a gente vai continuar com as dicas dos acessórios. E olha, se você der uma olhadinha aqui onde a Ana Maria está trabalhando, nesse nosso cantinho do ateliê hoje aqui do Espaço Condor, você vai ver que tem muitas outras, outros acessórios que ainda não falamos, mas vamos falar daqui a pouquinho para você que curte aí o Espaço Condor, curte o Arte Brasil. Então a gente volta já, rapidíssimo intervalo e a gente está de volta. Hoje o Arte Brasil traz aí a linha de acessórios da Condor. Você já conhece a qualidade dos pincéis. Você com Ana Maria Guimarães já aprendeu a fazer muitos movimentos e conseguir efeitos incríveis com os pincéis da Condor. Mas hoje nós queremos apresentar para vocês os produtos exclusivos criados e desenvolvidos para dar aí mais agilidade, mais perfeição ao seu trabalho. Então, além dos pincéis, na linha Condor, você vai encontrar o Godet, vai encontrar o batedor mousse que nós mostramos aqui para fazer a cobertura de uma tela e etc. para você já começar a fazer a sua aplicação. A trincha, o rolo, a bandeja para lavar que você viu aí, a espátula, o pinta-bolinha. Gente, não pode faltar, você que tem ateliê, independente do que você faz, o pinta-bolinhas é importante que você tenha. Porque até para fazer olhinhos, tá? Você vai precisar do pinta-bolinhas. Tem também a esponja abrasiva, que está um sucesso entre os artesãos que trabalham aí com madeira. Tem que ter também essa esponja abrasiva. Tem o suporte para pincéis, é claro, para você lavar os seus pincéis, colocar aí os seus pincéis todos para secar. Daqui a pouquinho... esse está desmontado, mas eu tenho um montadinho aqui que eu vou mostrar para vocês daqui a pouquinho. E tem também o Limpa Pincel. E para conhecer toda a linha de pincéis e acessórios, acesse condorpincéis.com.br, pintura artística. Aí você vai conhecer todos os produtos para pintura artística que a Condor desenvolve para você. A gente vai dizer, a Condor está desenvolvendo produtos, não é para ela não, gente. É para você que faz arte e faz artesanato. E para conhecer as dicas de pintura, as novidades, acesse aí o blog pintura.com.br. Tenho certeza que você vai fazer muito mais e melhor conhecendo a linha completa da Condor. Ana, o que vamos fazer nesse bloco? Você tinha falado também da não vamos esquecer do nosso pinheirinho de Natal. Ah, isso é verdade. Nós estamos aí, olha, poxa, menos de 10 dias praticamente do Natal. Falta só. Dá tempo de fazer uma decoração? Vamos lá. É rápido? Vamos fazer então o pinheirinho. Oba! Deixa eu pegar um pincel aqui. É aquele pinheirinho que nós temos ali? Isso. Dá uma olhada naquele pinheirinho, gente. Que show, que luxo. Eu vou aproveitar e fazer o seguinte. Vou fazer o pinheirinho com esse fundo verde, mas vou colocar um pouquinho aqui de uma faixa para mostrar aquele acessóriozinho que tá ali, tá? Eu vou colocar um pouquinho dessa tinta aqui, que é uma tinta PVA ou uma tinta fosca. Vou usar o rolinho 966, que é um rolinho de vinil da Condor. Esse rolinho, gente, ele tem um efeito bem interessante. Vou passar primeiro no papel para vocês darem uma olhada. Ele dá um efeito como se fosse um rendado. E vocês podem utilizar esse rolinho não só em papel, tela, madeira, como também no próprio tecido.
também dá para a gente trabalhar. Vocês que gostam aí de pintura em tecido. Então, eu vou usar aqui como se fosse uma moldura. Carrego na tinta e faço a aplicação. E já temos aqui um rendilhado, que também é interessante para bordas de parede. Aproveitando, vou fazer do lado o nosso efeito de pinheirinho. Que fácil que vai ser, dá uma olhada, gente. O pincel liner 222 ou 422 também. Só chegar esse aqui para cá para aparecer, pra você fazer o movimento. Acho que tinta marrom, eu tô usando uma tinta acrílica fosca. Vou trabalhar um traço, desço com ele, viro para a esquerda, para a direita, carrego novamente a raiz e faço só esse traço. Tá dando para ver? Quer que mostra para você? Traço. O que o Vinícius vê, todo mundo vê. Brasil inteiro vê. E agora, te complica, hein, Vinícius? Assim melhora, Vinícius? Olha. É? Ótimo. Então, gente, aqui nós temos o tronco do nosso pinheirinho. Eu vou usar o pincel 436, que é um pincel leque de cerda, com a cor verde musgo. Aqui bem na ponta. É bom até vocês darem uma batidinha nele para distribuir a tinta. Olha, distribui, bate. E mesmo aqui no papel, já aproveita e dá uma olhada qual é a proposta da pincelada do pincel. Porque se ele tiver com muita tinta, ele vai borrar muito. Então, menos tinta, mais precisão na pincelada. Aí a gente vem para cá, para o nosso eixo aqui marrom, né? Que é o... tem a raiz para baixo. E eu vou fazer isso aqui. Vou fazer esse movimento, subindo no tronco, indo até a ponta. E aqui na ponta eu vou mostrar o bico pincelando com o pincel em pé. Tá dando para ver? Ficou todo verdinho, né, Rita? Incrível! Mas tá faltando profundidade. Então vamos na profundidade. Primeiro dá uma base pro meu amigo pinheirinho. Então eu vou bater aqui também. Olha, bate apertando um pouco o pincel para criar um efeito de graminha. Com o mesmo pincel, eu vou agora carregar com branco. Vamos lá, gente, branquinho. Vamos espiar a cor que ele vai dar, o efeito. Espia. Vem para cá e bate, não igual trenzinho. Um para cima, outro para baixo. Um para cima, outro para baixo. E vamos iluminar e dar profundidade ao nosso pinheirinho e à nossa graminha. Dou uma leve limpadinha no pincel. Aí, tá uma bagunça aqui, Rita. Eu tô curtindo tudo. É que a gente fica querendo fazer tudo, bastante coisa pra mostrar pra vocês. Então, depois eu limpo tudo, tá, Rita? Ah, sim, claro. Olha aqui, gente. Põe a Heloísa e a Andresa pra limpar. É, as meninas. Agora, mais luz em algum ponto, em alguns pontos, perdão. Aqui também. E já temos aí o nosso pinheirinho. Agora, é interessante vocês colocarem bolinhas para dar um efeito de Natal. E também fazer as estrelinhas de Natal. Uma bolinha... Olha aqui, uma bolinha, bolinha, pinta a bolinha, ponta número 4, depende da proposta que vocês querem. Ó, puxa pra lá, puxou? Agora puxa pra cá. Então, de novo, bolinha, puxa pra cá, empurra pra lá. Deu pra ver que tem uma cruz? Agora eu pego a ponta número 1, aqui. Vou lá no meio da bolinha, da estrelinha, bem no meio, ó. E aí puxo pra cá, puxo pra lá, puxo pra cá, puxo pra lá. E fica uma estrelinha de Natal. E encho de bolinha, que são estrelas distantes. E bolinhas vermelhas no meu amigo aqui.
tá? E para dar tempo de fazer a bolona de Natal, eu queria só que o meu amigo Vinícius só mostrasse ele finalizado ali, que eu já vou preparar. Se der tempo, dá tempo de fazer dá tempo, sim, Natal? Dá. Então vamos, gente. Olha como fica o pinheirinho. Aí ela escolheu uma peça estilizada, né? Uma tábua de carne e no formato, né, de tábua de carne, mas pode ser um formato de uma bola de Natal, do jeito que você quiser. O importante é aprender a fazer e fazer. Sim. Ali é até uma reciclagem, viu, gente? Em vez de jogar fora a velhinha tábua de carne, vamos reciclar. Boa ideia. E vamos fazer as bolinhas de Natal aqui para vocês aprenderem. Essas bolinhas, feitas com o batedor 465, também tá a proposta da bandejinha e dessas telas aqui, viu, gente? E a ideia é, eu vou fazer uma bola em vez de vermelha, como tá ali, vou usar essa cor aqui, magenta. Então, eu vou pegar, mostrar para vocês. Vou trabalhar aqui o apoio e vou pintar nesse papel, tá? Mostra aqui. Aperta e gira um pouquinho para distribuir a tinta. Carrega mais um pouquinho, aperta. E aqui vai a grande dica. Primeiro, vocês vão estampar a bolinha, cor predominante. Aperta e gira. A bolinha, bolão esse, né? Um bolão. Bolão. Aí, olha pro meu amigo batedor da Condo 465, cor magenta. Então, eu vou eleger a sombra marrom desse lado, tá? Então, dou uma passadinha aqui, sombra. E vou eleger do outro lado a luz. Tá aqui, sombra e luz. Tá dando pra ver? Em cima do que eu preparei, eu faço esse movimento aqui, tá? Então, eu venho de volta, aperto, giro. E agora a surpresa na hora de tirar, né? Quero ver, tô curiosa. Olha aí. Já ganhou. Já temos a sombra. Tá? Quer que levanta um pouquinho? Ah, é ótimo. Sombra e luz. E com o pincel liner, nós vamos iluminar. E com essa sombra e luz, deu um formato esférico. Sim. Quer dizer, perdeu aquele chapado pra... Olha que lindo. E aí a gente vai pôr uma bolinha aqui. Com um pincel liner 222 e puxa uma luz. Lindo! E olha, ela colocou o ponto de luz e ficou lindo. E você já fez a bolinha verdinha ali do lado, enquanto eu falava, olha aqui. Gente, show! E não importa a cor, importa é o acessório que você vai usar para fazer o seu artesanato. Ana, feliz Natal! Quero Obrigada. Te ver mais vezes aqui no Arte Brasil. Eu sei que você viaja pelo Brasil inteiro, até para outros países, levando esta arte. Mas quero te ter aqui. Eu também. E eu espero que a gente tenha um ótimo final de ano e juntos novamente. É isso aí. Este foi mais um momento gostoso na companhia de Ana Maria Guimarães, aqui no Espaço Condor. Olha, eu curti demais o programa, mas tem mais, apesar de que parou por aqui, de jeito nenhum, tem mais Arte Brasil para você. Então, eu te espero depois do intervalo.